Seja muito bem-vindo de volta ao meu canal. Hoje, estamos prestes a embarcar em uma jornada que vai mudar sua perspectiva sobre a vida, o universo e tudo mais. Isso mesmo, vamos explorar a fascinante e poderosa conexão entre a física quântica e nossas decisões. Você já se perguntou por que algumas pessoas parecem sempre tomar decisões sábias? Bem, hoje você vai descobrir que isso não é por acaso, é a magia da física quântica em ação. Vamos nessa! O poder do foco e visão. Amigos, vocês sabiam que o nosso mundo é muito mais do que parece? De acordo com a física quântica, a realidade é moldada pela nossa observação e, mais importante, pelas nossas decisões. Tudo começa com o poder do foco e da visão. Imagine que você está em um campo aberto e tem um objetivo em mente. Isso é o seu foco. Agora, visualize esse objetivo com clareza, como se já fosse uma realidade. Isso é a sua visão. Decisões e o universo. Cada decisão que tomamos, por menor que seja, tem o potencial de criar ondas de possibilidades no universo. Isso é onde a física quântica entra em jogo. Essas ondas de possibilidades são como um mar de oportunidades. Quando você toma uma decisão, você está escolhendo uma dessas ondas. Isso significa que suas escolhas estão moldando a realidade ao seu redor. A sabedoria quântica. Aqui está o momento mais surpreendente, a sabedoria quântica. Quando você mantém o foco e a visão alinhados com suas metas e valores, você começa a atrair as decisões certas para o seu caminho. Isso não é mágica, é física quântica. Quando você está em sintonia com o universo, ele responde de maneiras incríveis. A lei da atração. Muitos de vocês já ouviram falar da lei da atração, certo? Bem, essa é a explicação por trás disso. Quando você mantém um foco e uma visão consistentes, você emite uma frequência específica para o universo. E o universo, sendo um grande campo de energia, ressoa com essa frequência e traz para você as oportunidades que estão alinhadas com sua visão. Exercício prático. Vamos fazer um exercício prático. Eu quero que vocês pensem em uma decisão importante que precisam tomar em suas vidas. Pode ser sobre sua carreira, relacionamentos, saúde, qualquer coisa. Fechem os olhos por um momento e visualizem essa decisão. Como seria a melhor escolha? Qual é a visão mais clara? Mantenham essa imagem em mente. A magia das escolhas sábias. Agora, aqui está a mágica das escolhas sábias. Quando você mantém essa visão clara em sua mente e faz uma escolha alinhada com ela, você está sintonizando-se com as ondas de possibilidade que levarão a essa realidade desejada. Você está criando a sua própria sorte. A jornada para o sucesso. Como você pode aplicar isso em sua jornada para o sucesso? Mantenha o foco em suas metas, visualize o sucesso como se já fosse seu, e tome decisões alinhadas com essa visão. Não importa quão grande ou pequena seja a decisão, todas elas têm o poder de moldar o seu caminho. Meus amigos, a física quântica nos ensina que o poder das escolhas está em nossas mãos. As decisões sábias não são um acaso, são o resultado de um foco e uma visão claros. Então,
Da próxima vez que você se deparar com uma encruzilhada na vida, lembre-se de que o universo está esperando por você para moldar a realidade de acordo com as suas escolhas. Acredite em si mesmo, confie na física quântica e deixe suas decisões sábias te encontrarem. O sucesso está ao seu alcance, e agora você sabe como alcançá-lo. Obrigado por assistir, pessoal. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar um like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal para mais conteúdo inspirador. Vamos juntos criar um universo de possibilidades. Até a próxima!